galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. O negócio é o seguinte, mano, tô muito de boa hoje porque, rapaziada, voltamos aqui pro canal. Eu acho que já fazia uns 3 meses que eu não botava a cara aqui direito. Expliquei pra vocês num vídeo passado que andou acontecendo algumas coisas que me desanimou muito de estar publicando vídeo aqui no YouTube, principalmente muitos comentários negativos que rolam nos vídeos aí, né? Mas eu andei dando uma bloqueada aí nessa galera, tá ligado? E o negócio é o seguinte, tamo chegando... Já faz 7 anos! Em 14 milhões de inscritos, então... Quem é novo, não esquece de se inscrever aqui, se inscreve, meu filho, se inscreve aqui, porque, ó, vamos chegar nesses 14 milhões. E o negócio que tá rolando aqui agora é o seguinte, a Porsche Panamera, né, que é o meu carro atual, ela vai embora aqui de casa, ela vai ser de algum seguidor meu, de um sorteio que tá rolando lá no Instagram. E eu pensei aqui o seguinte, eu preciso... né, de um novo veículo, uma nova nave, um carro, uma moto, não sei, mas eu pensei, falei, mano, uma moto. Eu fui numa loja de moto, vi algumas motos, vi umas lá que eu gostei bastante, e eu peguei e pensei, falei, por que não uma R1250? Já tive uma 1200, uma moto que eu gostei demais, e eu pensei em pegar uma 1250, inclusive, já vi uma aqui que vai ser a que a gente vai ver hoje, né, vi aqui pelo OLX, mandei um WhatsApp pro vendedor, marquei um local com ele e eu tô indo lá agora com a minha equipe pra gente ver se ele vai querer vender essa moto, porque o meu teste aqui hoje, rapaziada, é o seguinte, é ir vestido de mendigo pra ver qual que é a reação do vendedor da moto, se ele vai se importar comigo estar vestido de mendigo, comigo estar mal vestido assim, ou se ele vai me tratar numa boa, é isso que eu quero descobrir. Então, mano, eu acho que esse vídeo promete, rapaziada, esse vídeo promete, eu acho que é um vídeo que vai valer muito aí pela volta do canal, né? Agora o negócio vai ser o seguinte aqui no canal, rapaziada, eu não vou postar mais 2 vídeos por dia, né? Eu tô cansado de postar 2 vídeos por dia, rapaziada, ainda mais pra depois acabar fazendo uns vídeos mais base e tá lá aquela turminha ali do mimimi. Chega de mimimi, rapaziada, agora sem mais mimimi aqui, deixa o likeão aí, chega de enrolação, vamos que vamos pra mais um teste social vestido de mendigo. Vamos pegar aqui, ó, esse capacete de última geração que a gente tem aqui, né? Capacetão, né, rapaziada? E... bateu na Porsche. Bora lá, partiu! É, rapaziada, o negócio é o seguinte, hein? Estamos chegando no endereço em que o cara falou que vai mostrar a moto. E, mano, já viemos preparado, tá ligado? Ó, tão pesado, tá ali com a câmera. O Bruno tá dirigindo o carro. E, mano... eu tô vendo ali já a moto, hein, velho. Será que é aquela ali, mano? É, lógico que deve ser, né, tio? Olha que nave, meu parceiro. Estaciona aí quietinho, mano. E, ó, já peço a ajuda de vocês aí, deixando o like nesse vídeo aí e se inscrevendo aqui no canal. Se vocês se inscrever aqui no canal, vou postar um monte de vídeo comprando carro de mendigo aqui, moto, tá ligado? Vou tentar fazer direto. Deixa o like, se inscreve aí. Vamos chegar nos 14 milhões de inscritos, hein? Mano, dá um furo na barriga porque faz tempo que eu não faço isso, mano. Ó, então vai, mano. Opa, beleza? Viu? Você quer o Valdir? Eu sou o Mike lá, que falou com você no LX lá. Eu vim pra... Não, que ia vir não, que dei pra ver mesmo. Meu sonho é conquistar uma moto dessa, velho. E aí vou te... Você tá fazendo eu perder meu tempo, hein, parceiro? Olha o jeito que você tá aí, você não tem nem condição pra comprar uma moto dessa aqui não, mano. Ô, louco, mas que tem... Você é louco? Cheio de corre pra fazer, você vem fazer... Não, mas eu vim pra ver a moto, entendeu? Essa bicha é bonita, hein, velho. Pô, fica relando não, mano. Tá fedendo aí, vai zoar o bagulho. Tô? Tem um monte de cara pra ver, mano. Ainda eu falei pra você ainda lá que eu tinha mais gente pra ver a moto. Pra fazer eu perder meu tempo aqui, mano. Essa daí é a BMW R1250? É, tá no anúncio lá. É a 1250, 1020. Essa moto tá zero, filho. Tô mais comprador ali pra vender, rapaz. Bicha bonita, hein, velho. Nossa, meu sonho é ter uma moto dessa, mano. Você não tem condição, não. O bagulho é da hora, mas mano. Mas por que eu não tenho... Aí, ué, mas... Ô, louco, mas o tanto que eu trabalho, bichão. Moto aqui é zero. O que tem a ver? Tem que ter uma condição pra ter um bagulho desse aqui, meu parceiro. Mas por quê? Só porque eu tô... Só porque eu tô vestido com essa roupa? Aí, parceiro. Deixa quieto aí.
é louco, meteu o pé. Você vai... Não, deixa eu ver a moto, mano. Mas você já... Você vai tirar dinheiro pra comprar isso aí, mano? Tem dinheiro mesmo? Eu tenho, mas eu não tô com dinheiro aqui, ué. Eu não ia vir com quantos você tá pedindo nela? O jeito que você tá aí. Você tá pedindo quantos nela? Essa moto aqui tá 110 mil. 110 mil? Que jeito que eu ia vir com 110 mil no bolso? Você é doido? Hoje em dia não dá pra andar nem com 50 real no bolso. Você não tem condição de comprar um boot inteiro aí, parceiro. É porque tá calor, esse aqui ventila, mano. Minha coisa é blusa. Ah, esse aí ventila, tá? Ué, é verdade, mano? É, maluco, sai fora. Ó, louco, mas você vai ficar me humilhando aí agora só por causa. Por causa da minha roupa, mano. Do meu tênis ventilado. E não é ventilado só na frente, não, do lado também, ó. Vamos ver o bagulho. Você vem comprar uma moto, porque se não comprar uma casa, tem onde morar, parceiro? Show. Você tá fedendo, rapaz. Ah, cheiro. Dá licença. Ué, louco, mano. Você é louco, mano. Deixa eu subir nela aí pra ver se dá pé em mim. Não, vai subir não, você não tem. Ô, louco, mano. Você tá fedendo, rapaz. Deus o livre, você vai estragar a moto. Eu acabei de mandar. Tá fedendo aonde, mano? Passei desodorante. Só de você ver aí, tá vendo que a moto tá zero. Deixa eu subir nela pra ver se dá pé pra mim, mano. Não, sai fora. Ô, louco. Eu vi só o ronco, se você quiser ainda. O dinheiro eu sei que você não vai ter pra levar, não, ó. O bicho é zero, essa aqui. Vai dar uma pajinha? Aí, é, né, bagulho? O bicho é zero, tem, só o pé, ó. Um bate, né, fuma, tudo zero. Tá vendo? Aqui, ó. Tá na reserva ali, se tá duro? Tá duro, dorme, rapaz. A moto dessa aqui, só a reserva dela é sem. Pode dar uma aceleradinha nela? Não, mas só um pouquinho, velho. Vai zoar o bagulho, não, tá. Ô, oh, louco, mano. Vai ficar limitando, cortando de tiro. Moto não é pra você ir não, rapaz. Sai fora, você tá tirando eu, rapaz. Para, você tá ficando louco. Você não tem. Mano, você que tá me tirando só porque eu vim vestido desse jeito aí. Você tá me tirando, me humilhando, mano. Falando que eu tô fedendo. Eu não tô nem fedendo, mano. Tô cheiroso, mano. Cheiroso, vai tomar um banho, rapaz. Cheira aqui pra você ver, se eu não tô. Sai fora, rapaz, você tá me tirando. Você pra que vai que comprar uma casa, vai comprar uma moto dessa? Ué, pra que se eu posso morar na moto, meu irmão? Vai morar na moto. Ué. Aí que, mano, o tamanho do bagulho, dá pra dormir aí em cima, mano. Sai fora, rapaz, eu vou vazar daqui, você é louco, você tá fazendo eu perder meu tempo. Tá, mano. Com quantos km rodado essa moto aí, mano? A moto tá com 15 mil. Acho que tá dando pra 15,5, vai dar, daqui a pouquinho dá 16. Vamos ver. Olha lá, bichinha, tá com 15. Nem apareceu, mano. Olha lá, fi, 15, 17, mano? 17 mil. Ô, louco, você tá me sacaneando, mano. Você falou que tava com 15, zero, mano. Tá na garantia da fábrica. Ainda. Sei não, hein, meu parceiro. Eu tô achando que você é um 7-1, hein, mano. Essa moto aí é tua mesmo? Tá no meu nome, rapaz. Hã? Aqui, ó, o documento dela aqui. Eu mostrei pra você, ó. Tá zero, essa moto aqui. Que ano que ela é? 2020. Que é, parceiro. Tá bonita, hein, mano. Ué, irmão, como que você fala que eu não tenho dinheiro pra comprar essa porra aí, mano? Tá de brincadeira, hein, velho? Não, o capacete. Ah, mano. Ué, mano, o que tem a ver meu capacete, mano? Tem que comprar capacete. Ah, dá licença, mano. Fala, manda pra mim o documento dela aí, ou então passo. Então manda aí o Renavan dela aí. Você quer saber o Renavan dela? Vê aqui, ó. É, pera um pouquinho, deixa eu fazer uma ligação aqui. Ó, o cara tem iPhone, então, rapaz. Então. 14. Tá louco. Alô? O Alisson? Tá metendo louco. Fala, mano, beleza? Ô, eu tô vendo uma moto aqui pra comprar aqui. Só que... Bichão, a moto parece ser top, sabe? Só que o dono dela, mano, tem maior cara de... Vixe, maior cara de banguela aqui, mano. Que esse cara que pode ter passado na enchente, sabe? Esses bagulho aí. Aí... Você consegue puxar o Renavan aí pra mim pra saber se não é bambu essa moto? Que vai saber, né, mano? Hoje em dia, né? Vixe, você não sabe a cara de um 7-1 que o maluco tem, mano. Parceiro, sai fora, maluco. Você vai ficar aí, ó, metendo louco aí. Pera aí, vou pegar o Renavan com ele aqui. Que tu metendo louco o que, irmão? Louco, você não tem dia pra conversar aí, não, rapaz. Fala o Renavan aí pra mim. Ó, 11. Vou 11. Vê aí, Wallace, vê se tá tudo certo aí. Que se tiver tudo certo, eu vou ficar com essa moto. Senão, esse cara aqui. Vou ter que chamar daí a guarda pra ele. Esse cara tá. Guarda, tá me tirando, rapaz. Esse cara aí tá com uma cara de, mano, de que. Não, tá bravo aqui porque eu cheguei aqui com o meu short.
banho. Tá bravo aqui, porque eu cheguei com meu tênis da Oakley ventilado. Tem dois no Brasil. Vê se pode um bagulho desse, mano. Os caras tá tirando a minha. Tá tudo certo a moto, Alex? Tá tudo certo. O toque dela aqui, ó. Vou abrir pra você olhar. O que que nós precisa aqui pra mim mandar o Pix aqui pra ele, pra saber que ele não vai me sacanear? É só ele. Só ele fazer isso? Só ele entrar no aplicativo ali e comunicar a venda digital? Pode crer. Não, então beleza, beleza. Obrigado, hein, mano. Logo dou um salve aí. Valeu. 110 você quer nela? 110. R$1 a menos. Vamos ver então. Vou te mandar 110.010 reais pra você pagar a passagem de ônibus então, né? Porque eu vou com ela. Nossa, os caras tá vindo, você tá tirando, né, cara? Fala o Pix aí. Zero. Vou até entrar no banco. Uhum. 8-2. Quero só ver mesmo se vai cair esse aí, porque você tá tirando, né, cara? Valdir Pereira Júnior? Esse mesmo. Quero só ver. Vamos ver então se você vai depositar então. Tô fazendo perder meu tempo aqui. Caiu aqui já, mano. Quer que eu te mando o comprovante aí? Só ver, peraí, que o meu tá abrindo aqui. Só ver. Por isso que tá vendendo a moto, não tem dinheiro nem pra internet, hein, Valdir? Coitado. Aí quer tirar eu por causa da minha roupa, irmão. Você tem que aprender a ser mais humilde aí com as pessoas, né? Mike, né? Vamos ser sinceros, né, mano? Você tem que aprender a ser mais humilde com as pessoas. Agora entra no aplicativo aí e faz o comunicado aí, ó. Caiu mesmo, caiu mesmo. Ué, você achou que não ia cair, mano? Eu posso ter até cara de menino, mas tem cara de mentiroso? Fala seu CPF aí, mano. Vê se chegou aí, ó. Iniciou o comunicado aí, mano. Tá tirando, rapaz. Ó, sabe andar com bagulho desse? Apareceu a notificação aqui, mano. Sabe andar? Irmão. Andar. Tá me tirando mesmo, né, velho? Ó. Andar com é bom pra você aprender aí, tá ligado? A tratar os outros melhor, mano. A chave, e o negócio é o seguinte, vou entrar em contato contigo aí pra terminar a transferência, viu? Mas agora é minha. Aprende a tratar os outros melhor, mano. Pelo amor de Deus, hein, mano. Que vergonha, parceiro. Você é louco, mano. Você é louco. Aí. A moto é tua? Já não é mais, então, entendeu? Fala aí, mano. Aprendi a ser mais humilde, mano. Você é louco, mano. Agora é vapo, falou então. Ah, rapaziada, vocês viram como que é? Ó, vamos fazer o seguinte, mano. Bora pra casa, porque a motoca tá comprada. Ele fez o comunicado ali de venda, então, tipo, já resguardo o meu lado, né? E vamos que vamos, né, mano? Mais um teste social feito aí. O motão aqui é lindo, hein, mano? Pena que o antigo dono, mano, babaca, sabe? Mas, tá, você trouxe aqui do meu olho. Mas a moto, rapaziada, a princípio, mano, não tem o que falar. Vou fazer o seguinte, bora pra casa. Partiu, filho. Rapaziada, o bagulho é um tratorzão, hein, mano? Você tá maluco, rapaziada. Bom, chegamos aqui. Essa daqui é a moto. E, mano, deixa aí pra mim nos comentários se vocês querem um vídeo apresentando ela em todos os detalhes certinho, cada coisinha dela. Olha, vou dar uma mostrada aqui, tá pesado. Olha o escapão do bagulho. Olha esse motor. Não, olha o tamanho do motor. Rapaziada, você é louco, mano. O bagulho é bruto demais, mano. Então, eu acho que merece o likezão aí de vocês que estão assistindo. Merece aí quem é novo se inscrever aqui no canal também, começar a me seguir aí. E rumo a 14 milhões de inscritos no canal. Se vocês querem mais vídeos igual esse, deixa aqui no comentário. E ó, não perde tempo, hein? Vai lá no meu Instagram e me segue. Tá rolando muita coisa legal por lá. Inclusive, vai sair um Porscheiro
lá no meu Instagram. Vai lá, me acompanha. E bom, por hoje é só. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu! Ui!